Olá, amigos que acompanham o Fãs Esportes. E na final do segundo Mundialito de Beach Soccer, quem subiu no lugar mais alto do pódio foi o Locomotive. Venceu o Flamengo por 6-4 e a comemoração vai ser com muita vodka. Aqui ao meu lado o Sidorenko, goleiro do Locomotive, e o Matheus, tradutor. Queria perguntar pra ele o que, que ele acha aqui, né? Campeão aqui no Brasil, é um time com apenas um brasileiro, né? Queria falar sobre isso. Estou tipo a Duma, a Vibilo campeão da Brasília, e na vasta comanda toda no Brasil. Estou tipo a Duma, estou tipo. Не понял еще раз. Что вы... А вы были чемпионы здесь, из Бразилии, да, наша да. страна. Что ты подумаешь, это очень хорошо. Вы это, только один в Бразилии. Это просто the best. это мельор, что может acontecer, perfeito. Выиграть в Бразилии, это... Наш país. Предел мечтаний. É o melhor pra, de clima e tudo. Eles gostaram muito de vir pra cá e melhor ainda de ser campeão. E a festa vai ser com cerveja ou com vodka? Ah, tu vai a Vitirinca Budê. Vodka e pivo, de Brasília. Vicier. Vodka. Vodka. Também molha. E também cerveja, também pode. Benjamin, 3 gols, eleito o melhor jogador da competição, mas infelizmente não deu pro Flamengo esse ano. Qual a sua opinião do jogo? Você acha que a arbitragem influenciou em alguma coisa? Teve até um lance que você teria cometido a falta, você concorda com aquela marcação? É, mas agora não adianta mais, né, reclamar, botar a culpa em A ou B. Eu acho que o Flamengo se dedicou desde a primeira partida, desde do começo do campeonato, com muita união, com muita dedicação, respeito, empenho. Honrou essa camisa aqui, que a gente sabe que é o manto sagrado. E foi detalhes, foi decidido em detalhes, a gente sabe que isso faz parte do esporte. Que a gente possa tirar boas lições dessa derrota e num próximo campeonato aí a gente... colocar o Flamengo em primeiro lugar no pódio. E esse prêmio aí? É uma conquista individual e não coletiva. Como você vê essa premiação? Ah, eu só tenho a agradecer a Deus. Deus é maravilhoso. Eu agradeço muito a Ele o privilégio de poder estar aqui com meus companheiros. Eles é que me ajudaram muito. Eu fiquei mais de um mês e uma semana fisioterapia, treinei uma semana para vir para esse Mundialito e a gente honrou aí, então esse prêmio aqui eu devo muito a eles e trocaria pelo de campeão, mas Deus sabe o que faz, faz parte do esporte, Locomotive de parabéns e vamos nos preparar para na próxima competição a gente ser campeão. Anderson, Flamengo 3-2, pressionando, jogando bem melhor, de repente o Locomotive conseguiu empatar novamente. Depois passar à frente e abrir uma boa vantagem, depois o Flamengo até conseguiu diminuir. Como que você vê essa partida do Flamengo, esse título do Locomotive? Infelizmente o Flamengo não conseguiu o título do Mundialito. Não sei disso, né? Futebol tem essas coisas. Acho que o Flamengo fez um jogo melhor, acho que o volume de jogo foi tranquilo. Tivemos a posse de bola, fizemos os gols na frente, a arbitragem sempre dava uma falta, ao contrário. Então os 4 gols do Locomotive foram de bolas paradas. E complicou, né, ali no momento ali. Acho que dificultou um pouco a gente jogar. E ficou claro, né, que o Flamengo é um time mais técnico e o Locomotive é isso. Principalmente no começo do jogo dava essa impressão que eles pegavam a bola e chutavam no gol. A intenção era dar um rebote ou um chute de longa distância mesmo. É um time que é a base da Rússia, né, cara. Ele é taticamente bem organizado. E o Flamengo individualmente tem grandes jogadores. E tava um conjunto perfeito ali, formação fechadinha. Individualmente partia para cima e tinha chance de bola. E ele só nos chutões. Bom, aqui comigo o Daniel, grande campeão do Locomotive. Daniel, queria que você falasse um pouco desse título, né? O Locomotive foi bem pressionado hoje pelo Flamengo, mas nos detalhes ali conseguiu a virada e não conseguiu por 6-4, né? É, o Beach Soccer são detalhes, né? É um jogo muito dinâmico, que em nenhum momento a gente pode errar. E quando erra é crucial, né? Acontece o que acontece. É, a gente toma um gol, acaba tomando uma virada e acaba perdendo um título. Você falasse um pouco do jogo ali, o que você sentiu? Teve uma hora ali que você salvou uma bola em cima e logo depois veio o seu gol, né? Queria que você falasse um pouco ali do seu gol também. Cara, o meu gol, aquela bola ali foi a bola do jogo praticamente, né? Porque eles poderiam ter matado o jogo ali e... O jogador do Flamengo, acho que meteu a mão na bola, o juiz deu a falta e eu peguei a bola para bater. Fui bem, bati bem, bati no cantinho. Consegui esse gol maravilhoso para ajudar meus companheiros a mais um título. Daqui para frente agora, como é que fica a sua vida no Locomotive, outros campeonatos?
Cara, eu sou jogador do Flamengo, né? Eu sou jogador do Flamengo, fiz a pré-temporada toda no Flamengo. O Flamengo tem que parabenizar o trabalho do Flamengo, foi excelente. Infelizmente não conseguiram o título, mas faz parte. E eu fui nesse draft, eu caí nesse draft, caí no Lokomotiv, então acabou o campeonato agora, tem que ver o que vai ser feito, né? Conversar aí pra poder ver pra onde que eu vou, né? Parabéns, Daniel, pelo título. Boa sorte daqui pra frente. É isso aí, fãs esportes. Essa foi a cobertura do segundo Mundialito de Beach Soccer aqui na Represa de Guarapiranga. Valeu, um abraço, até a próxima.